Olá, eu sou a chefe Raquel Novaes. Sejam bem-vindos aos Sabores e Saberes. Mandioca, aipim, macaxeira, maniva, castelinha são apenas alguns dos termos para designar a mesma espécie de um tubérculo super importante para a gastronomia brasileira. Ela tem origem no sudoeste da Amazônia e hoje é um dos principais alimentos básicos do mundo, existindo na dieta de mais de 500 milhão de pessoas. A raiz da mandioca é rica em carboidrato de baixo índice glicêmico e é uma excelente fonte de energia. Ela ainda tem propriedades anti-inflamatórias, antioxidantes e tem fácil digestão. Além disso tudo, ela é super versátil. Dela se obtém o polvilho, tapioca, tucupi, farinhas e muito mais. Ela vai bem de receitas doces a salgadas, desde aperitivos a sobremesas. Hoje foi até difícil escolher uma receita para o blog, mas a eleita foi um bolinho de mandioca com carne seca que eu não resisto. Confere lá, raquelnovaes.com.br.